Viram só, amigos? Este é o avião de hoje, o Henkel 219. Um caça noturno alemão, muito controvertido. Não chegaram a produzir 300 destes aviões. Mas ele ficou famoso. Por algum motivo ficou famoso. Vamos conhecer a sua história? O desenvolvimento deste avião foi muito controvertido. No primeiro momento, os escritórios da Henkel buscaram desenvolver um avião multifunção e bem avançado para sua época. Mas, com o decorrer da guerra e os bombardeios britânicos à noite, houve um requerimento para que o avião fosse transformado em caça noturno, bem aparelhado com equipamento eletrônico, ou seja, radares, antenas de rádio e muita artilharia pesada. Várias versões tinham até 8 canhões, sendo 2 de 30mm e 6 de 20mm. Foi desenvolvido para abater os bombardeiros noturnos. Muito bem, mas este avião, ele tinha suas desvantagens. Ele era muito pesado em função da enorme quantidade de equipamentos. Imaginem que um Mosquito, que era o avião inglês equivalente, pesava, mesmo quando cheio, totalmente carregado, pesava menos do que o Henkel 219, totalmente vazio. A mesma coisa ocorria com relação ao JU-88. O Henkel 219, vazio, era mais pesado que o JU-88, carregado. Por isso, ele tinha esta deficiência. Os seus motores, embora motores de 12 cilindros, não conseguiam dar motorização suficiente para o Henkel 219. Em apenas 6 missões, as primeiras missões dos Henkel 219, os pilotos alemães alegaram ter abatido 20 bombardeiros, inclusive 6 Mosquitos, avião que nunca havia sido abatido durante a noite. Os registros ingleses não confirmam essas perdas. Imaginem que, mesmo sem terem alcançado 300 unidades produzidas, os alemães desenvolveram 26 variantes deste avião, inclusive uma de bombardeiro. Transportava 2 toneladas de bombas e foi bombardear a Inglaterra, mas não teve êxito. Vantagens do Henkel 219. Cabina envidraçada dava excelente visão ao piloto. Sistema de tiro controlado remotamente por motores elétricos. O piloto podia disparar as suas armas, escolhendo várias combinações delas. Outra grande vantagem, além das armas, era o seu equipamento eletrônico. Antenas, radares, um radar muito preciso chamado Liechtenstein, que dava ao avião uma precisão fantástica. Uma inovação técnica deste avião foram seus 2 canhões de dorso de 30mm que disparavam no ângulo de 65 graus e disparavam contra o ventre, contra a barriga dos aviões de bombardeio aliados. Estes canhões acabaram recebendo o apelido de Jazz Music. Por quê? Porque o seu ritmo de disparo lembrava o jazz norte-americano. Quase no final da guerra, em 1944, o ministro dos armamentos, Albert Speer, lançou um programa de emergência, dando ênfase à produção de jatos. Então, os Henkel 219 foram deixados de lado. Pararam de ser produzidos. Um avião que começou a sua produção tardia e acabou tendo a sua produção interrompida já no final da guerra. Amigos, antes de finalizarmos, um agradecimento especial aos nossos patrões. Seja você também um patrão do Colecionadores de História. Um abraço a todos, muito obrigado.